Boa tarde, gente. Fazendo aqui um esquenta. O que é o esquenta? É você testar a sua máquina, ajustar o ponto antes de você fazer um trabalho de quilt. Esse nome esquenta. Quem intitulou esse nome foi a professora Eliana Maria. Ela nos ensinou nas suas aulas online, nas suas lives, que antes de a gente fazer qualquer trabalho, a gente tem que fazer o esquenta. É, pega um pedacinho de papel, de tecido e faz alguns movimentos para ver o ajuste da sua máquina. E como eu não quero perder o esquenta, eu já aproveito esse esquenta para depois fazer alguma coisa. Legal, né? Então eu tô fazendo aqui meu esquenta. A linha tava folgada, agora a linha já tá bem melhor. Olha, eu posso. Quando a minha linha quebra, eu ainda tenho que mexer na tensão da minha máquina, porque não é para minha linha quebrar, tá? Ela vai quebrar aqui, eu já mexi. Eu tenho que deixar o ponto perfeito. Quebrou aqui a linha de baixo. Quanto ponto não fica bom, a gente vai diminuindo ou aumentando a tensão. Tanto da tensão como da tensão da bobina também. O mais difícil do quilt é a gente conhecer a nossa máquina de costura. Vamos lá, voltar. Ela tem que o ponto ficar bom descendo, como agora, e subindo. O ponto de baixo, olha, ele tá excelente. Olha aqui. O de cima, ele tava folgado. Devagar. Eu tô treinando os movimentos que eu vou usar no projeto natalino da professora Eliana Maria. Todos esses movimentos aqui eu vou usar lá. Ó, minha linha aqui em cima ainda tá folgadinha. Eu diminuí a tensão, ó, já melhorou. Diminui mais um pouco. Agora o ponto tá bonito. Eita, que esse esquenta vai ficar bonito. Gente, quem não conhece esse trabalho, que é o Projeto Natalino da Eliana, vai lá na página dela. A página dela é Ateliê Eliana Maria, que começou ontem a segunda turma. Então as inscrições estão abertas durante toda essa semana.
Até quem nunca fez pluma vai conseguir sim fazer esse projeto, porque tá muito bem explicado. Agora eu vou fazer mais outro movimento que a gente vai ter lá no projeto de Natal, que é esse aqui. Ai, que lindo! Ai, que lindo! Agora deixa eu vir nessa posição aqui da minha. Pro lado. O quilt você faz de baixo para cima, de cima para baixo, da direita para esquerda, ó, e da esquerda para direita. E se você faz numa máquina doméstica, você consegue fazer em qualquer máquina de costura. Agora vamos fazer aqui em pé ou descendo. Eu paro porque eu tô mexendo na tensão, tá, gente? Quando eu vejo que a linha tá puxando, eu folgo a minha tensão. Agora. Fazer o contrário. Tem posições que a gente precisa fazer mais devagar. Tem outras que a gente corre mais. Uma das coisas muito importantes que eu aprendi nesse novo curso que eu fiz da Eliane Maria para iniciante foi que é uma coisa que eu precisei trabalhar muito em mim, sabe? Foi, vou contar pra vocês, mas é segredo. Foi, ir devagar. Eu sempre, quando eu fazia um quilt, eu queria fazer muito rápido e queria terminar logo. E uma das coisas que eu aprendi foi exatamente isso. Ir devagar. Não precisa correr, a gente não precisa que a máquina seja muito rápida. Eu achava o contrário, mas eu aprendi com ela que quanto mais lenta a máquina tiver, melhor vai ser o desenvolvimento do bailado. Eu acho lindo quando ela chama de bailado. Olha, já tô terminando aqui. Falta mais. Eu sou Silvia Souza, sou de Fortaleza. Terminando aqui o meu bailado.
movimentos de treino para esquentar. Pronto, vou mostrar para vocês como o meu esquenta ficou bonito. Olha. E enfim, o ponto ficou perfeito. Deixa eu mostrar aqui. Olha. Ponto. Em cima e embaixo. Eu vou para mostrar para vocês onde o ponto não tava bom. Peraí, deixa eu tirar aqui o telefone daqui. Olha, onde o ponto não tava bom. Vamos agora estudar o ponto da máquina. Olha, tá vendo? Deixa eu aqui, ó. Ele repuxando, ó. Tá vendo? Aqui ele não tava bom. Aqui ele tava bom. Aqui ele não tava bom, ó. Eu fui arrumando, tá vendo? Olha, esse cantinho aqui, a linha de baixo, ó. Folgada, tá? Aqui, ó, você tá vendo? Olha, isso aqui é o ponto que não tá bom. Quando acontece isso, a gente tem que dar uma folga, ó, virando pra esquerda. Eu praticamente dei duas voltas aqui pra meu ponto chegar nesse, olha, pra ele ficar bom, olha. Quando eu não vejo a linha de baixo com folga, frouxinha, o ponto tá bom. E embaixo, olha, embaixo ele tá... Olha que coisa linda! Então, significa... Olha aqui. Lindo, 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 lindo. Então, é isso. Ponto de cima, linha de cima que não tá bem, significa que a bobina tá muito acochada ou muito frouxa. Quando aparece em cima. Quando aparece embaixo, significa que é aqui. Geralmente tá... Por exemplo, quando eu vou costurar, eu dei muita folga aqui. Quando eu for costurar, meu ponto vai ficar horrível, frouxo, frouxo, frouxo. Então, pra costura normal, eu tenho que acochar, apertar. E pro quilt, geralmente, a gente dá uma folga. Principalmente esse tipo de linha, ó. Que é uma linha mais sensível. Então, tá aí. Esquenta junto com você. Beijinho.